amiguinhas, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou gravar um vídeo super legal que eu vou mostrar minhas 6 slimes. Minha nona que comprou pra mim ontem. E já vou deixando o seu like e se inscrevendo aqui embaixo do canal. Eu tô aqui na frente da minha casa, beleza? Então, gente, vai ser muito legal, tá bom? Eu mostrando essas slime, porque eu queria muito gravar esse vídeo. Então, espero que vocês gostem. Então, bora lá pro vídeo. Então, gente, aqui estão minhas slimes. Tem várias cores. Eu vou mostrar tudo pra vocês. Tem essa daqui, que ela é... Olha, gente, desculpe porque o sol tá aparecendo. Gente, tem essa daqui, que ela é... Não sei que cor que ela é. Ela é uma corzinha bem... marronzinha, né? Ai, gente, minha cachorrinha tá ali, tá? Tem vermelho, que é uma cor bem bonita também, olha. É uma geleinha, gente. E slime é bem mais diferente do que geleia, né? Eu não sei. Só que eu acho que é... Ignora os barulhos, beleza? Mas eu acho que slime e geleia... A slime é mais estica, faz mais cliques. E a geleinha, ela é mais molinha. Tem essa daqui, ó, que ela é laranja. Ela é bem bonita também. Gente, minha cachorrinha que tá coando, tá? Eu já volto. E que linda que ela é minha cachorrinha, gente. Peraí. Ai, gente, tá muito embaçado, olha. Ele é muito fofinho. Olha o tamanho, gente. Ele é muito pequenininho. Ele tá molhando de sono, gente. Então, bora lá pro vídeo de novo, né? Então, gente, eu só vou tirar... Ui! Opa! Eu só vou tirar aqui o celular, né? Do sol, pra ficar mais bom pra gravar. Então aqui está essa, né? Eu já mostrei duas. Deixa eu dar, gente. Tô derrubando tudo. Essa daqui, que ela é amarelinha. Desculpe, tá, gente? Essa daqui, que ela é rosinha. Bem bonitinha. E essa aqui, que ele é um verde franco. Muito bonito também. Então, bora lá. Vou começar mostrando por essa daqui, que ela é verdinha. Olha, a tampinha é bem bonitinha e tem um desenho. Todas essas tampinhas é igual e é o mesmo desenho, tá bom? Olha, gente, que legal. Ela não estica tanto, tá bom? Olha. Ela é clear slime. Clear geleinha, né, gente? E essa aqui é a caixinha dela, tá, gente? Aqui tá em chinês. Olha, gente. E, gente, se meu pai chegar com o ônibus dele, que ele é motorista de ônibus, e ele começar falando que a minha cachorrinha tá, ignore, tá bom? Olha, gente, que legal. Ela é muito legal de brincar. Então, essa é a primeira geleinha verde fraco. E deem a nota de qual ficou mais boa. Deem a nota de como ela ficou, de consistência e bonita. Olha, gente, ela também dá, ó. Ela também dá clique, mais ou menos, né? E eu ganhei ontem de tarde. Ui. Agora, vamos para a rosa. Olha, gente, meu pai já chegou, hein? Falei, gente, que meu pai chegou, olha. Ele acabou de chegar. E, gente, olha o meu apoiador que eu tô gravando, gente. É uma Nutella, né? Tudo bem. Então, gente, olha que legal essa slime. Quer dizer, geleinha, né? Eu confundo como se fosse uma slime, mas é geleinha. Elas, olha, elas não são, assim, stick, igual slime. Elas são mais, ó, quebradinho, ó. Olha, gente, que legal. Essa é um cheirinho, não sei que cheirinho que é. É um cheirinho bem bom. Bem legal. Gente, vamos guardar ela no potinho e dei a nota. Olha, gente.
Se vocês gostam de rosa, vocês deixam aqui embaixo nos comentários pra mim. Olha, gente, que legal. Viu, gente? Ignore, beleza? Agora a gente vai começar a amarela. Olha, gente, é grudado aqui na tampa. Vou tirar aqui. Tanqueirinha. Ô, tanqueira. Oi, pai. Oi. Desculpa, tá, gente? Olha que legal, gente. É uma cor super bonita também. E, gente, essa daqui eu vou... Essa aqui, gente, eu vou mostrar por último porque ela é mais boa e tem mais consistência de slime. Tá bom? Olha, gente. Deem a nota. Uhul! Gente, eu só vou guardar aqui porque daqui a pouco eu vou sair, vou lá pra minha tia. Eu só vou guardar essas slimes que eu já, ó, essas duas aqui que eu já mostrei pra vocês, beleza? Eu já volto. Pronto, gente. Então deem a nota, olha. É bem legal também. Ui. Então deixa eu guardar aqui. O próximo é a laranja, né? Bem legal. Olha, gente, que cor bonita também. Olha que bonito, gente. Tem um pedacinho de slime aqui, olha. Vou colocar aqui. É bem legal. Então, gente, isso, chama na minha cachorrinha. Ô, mãe, pai, gente, só vou falar aqui. Ela tá aqui fora. O miquinho. Gente, desculpa, tá? Porque eu tô falando com a minha família sem pausar, mas tudo bem. Né? Eu sou assim mesmo. Então a gente tem a nota. Uhul. É um cheirinho super gostoso também. Agora a vermelha. Olha que bonita, gente. Olha, gente, que bonita, gente. Eu queria que vocês estavam aqui pra ver, gente. Gente, aí tá parecendo mais... Saltou um pedacinho aqui. Gente, olha. Daí vocês parecem que tá fraquinha a cor. Mas, gente, tá super vivo. Muito bonito. Olha, gente, que bonito. Tem que tomar muito cuidado pra ela não quebrar quando a gente tá esticando. Olha, gente, que legal. Tudo. Então, deem a nota. Tô desgrudando aqui, gente. Coisinha, né? Desculpa porque minha mãe tinha me chamado. E vamos para a última. Olha, gente. Esse aqui é bem meio boa. Olha, ela vem até mais grudadinha aqui. Depois eu tiro. Olha, gente, ela mal tira do pote. Tadã! Olha, gente, ela é muito boa. Olha, ela gruda. Ela é mais a consistência de uma slime, né? Ai, ficou molhada aqui. Ai, gente, eu amei essa aqui, gente. Essa aqui foi as mais que eu gostei, porque essas aqui são mais durinhas. E essa daqui, ela é mais molinha, né? Eu acho que é porque ela ficou mais tempo no pote. Olha, gente, olha. É muito mole. As outras, se eu colocar aqui, elas não fazem isso. Ó, vai, vou tentar, vai.
Não vai dar. Ai, tchau. Ai, gente. Ai. Ui, que nojo. É brincadeira, gente. É minha slime. A gente fica tonto quando a gente coloca aqui, ó. Fica muito tonto. Fica muito girando. Ai, fica coisa aqui. Dei a nota. Ele é super boa, gente. Olha. Ai, aqui na minha roupa. Pote, né? Tirar aqui um pouquinho na tampinha. Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado, tá? Se você gostou, já vai deixando muito like nesse vídeo e se inscrevendo aqui no canal, como eu falei no começo do vídeo. Um beijão e tchau! Tchau! Tchau!